Meus queridos patrocinenses, nosso sentimento é de missão cumprida e um sentimento maior de gratidão e de esperança por dias melhores. Agradeço nosso bondoso Deus pela oportunidade de termos feito essa linda caminhada, esta festa da democracia, e de ter nos sustentado, nos auxiliado e nos capacitado para fazer essa caminhada. Agradeço a minha família, a minha esposa Gabriela, por ter ficado ao meu lado, por ter cada dia caminhado comigo e acreditado no nosso projeto. Aos meus pais, Reverendo Roberto e Dona Solange, aos meus irmãos, a Priscila, o Eduardo, todos eles que contribuíram e nos deram força para continuar essa nossa linda caminhada. Agradeço em especial a nossa vice-prefeita, Dona Marli, a senhora e a família, pela disponibilidade, pela força, pela vontade, pela boa fé, por não ter medido esforços para que tudo pudesse acontecer da melhor forma. E sim, nós somos vencedores, porque nós podemos passar aquilo que a gente acredita de coração, aquilo que nós esperamos para a nossa terra e o nosso amor pela família patrocinense. Agradeço à deputada federal Gleice Elias pelo apoio, por acreditar no nosso trabalho, pelo amor e pela fé na nossa cidade, de que a política sim pode ser diferente. A política pode sim ser uma construção em prol da nossa comunidade. Agradeço a todos os partidos que fizeram parte da coligação. Quando eu agradeço o partido, as pessoas que estão filiadas, cada presidente, cada filiado, que tiraram seu tempo voluntariamente para estar nessa caminhada. E que juntos estamos formatando um grande grupo, um grupo de patrocinenses voltado para a nossa terra. Por fim, quero deixar uma mensagem de esperança, uma mensagem a cada um de vocês, a cada um dos patrocinenses. A política, sim, pode ser um instrumento de construção e de desenvolvimento para uma vida melhor. O político deve se preocupar com os bairros, o político deve se preocupar com os distritos, com as comunidades, com as pessoas. É preciso, sim, retirar a política de dentro da prefeitura e levar para as pessoas terem uma tranquilidade maior nas suas vidas, em todas as áreas. Acredito que nós precisamos, sim, de uma escola de excelência, de uma saúde eficiente, de geração de emprego, oportunidade para os jovens. Vamos abrir os espaços aqui na nossa querida cidade de Patrocínio para que possamos, num futuro próximo, resgatar valores, valores morais, princípios, ética, respeito. Essa é a visão que nós precisamos de ter. A política tem que ser esse instrumento que vai possibilitar que as pessoas voltem a acreditar no ser humano, voltem a ter fé nas boas ações, em bons princípios, que possamos auxiliar na formação de uma nova geração. Que futuro teremos se nós não formarmos uma nova geração? Se nós não apoiarmos as crianças, 5 anos, 3 anos, na sua eternidade, através de uma educação infantil? Se nós não abrimos espaços para o esporte de inclusão social? Essa é a visão de futuro. Tenha uma fé inabalável e nós vamos continuar a nossa caminhada em prol daqueles que nós amamos. Nós precisamos ser combativos naquilo que está errado. Não podemos desistir de combater as coisas ilícitas. Nós precisamos ter um foco de que a política vai moralizar realmente. E espero, esse é o nosso desejo e nós vamos trabalhar para isso. Agradeço imensamente, de coração, todos os eleitores que acreditaram no nosso trabalho. Amigos, amigas, todas as orações, todas as manifestações de carinho e de afeto. E tenho a certeza que, independente de mandato, nós vamos continuar fazendo política. Não a política eleitoreira, não a política para ter votos, mas a política como uma oportunidade. Oportunidade para o desenvolvimento e crescimento do ser humano. Que Deus possa nos abençoar. E vamos firmes, vamos na luta. Porque Patrocínio está no coração, independente de nós estarmos ou não dentro de um mandato eleitoral. Fiquem com Deus, um grande abraço.